Uh, first off, thanks for being here, man. A lot of people. We're having a ton of fun as uh, coaches at camp right now. Uh, it's been a blast for us. So, just a little bit about me. I've been with the Warriors for 12 seasons, so I've kind of seen the evolution of our offense grow, and that's what I want to hit on today. Um, I also, also coach the Bahamas national team, uh, men's national team, so we have qualifiers coming up this summer. Uh, but I say that to say this there's obviously different ways to coach and it's going to depend on your personnel what we do with golden state is not what we do with the bahamas right so the one thing i want to hit today and specifically in transition is off-ball screening uh, some of you guys are going to coach pick and roll in transition some of you guys are going to be heavy with handoffs and cutting today we're just going to go over uh, the off-ball screening go ahead you're good <laughs> É, ele está com o Golden State há 12 anos e muitas dele conseguiu acompanhar muito do que o Golden State vem fazendo é, em termos de ataque. Ele trabalha também ele é técnico da seleção nacional principal das Barramas e muito do que vocês fazem como treinadores depende muito do seu time, do que vocês têm nas mãos. Então, não necessariamente o que eles fazem com o Golden State eles fazem nas Barramas. Então, é muito você entender o que que vocês têm nas mãos para que vocês possam é, realmente colocar em prática.

Alright, uh, you guys just line up, facing the crowd, it's fine. Alright. Uh, good. So I just want to talk about personnel right now. So say say you're a team that doesn't have a lob threat at center. They're more of like screeners, can post up a little bit, but we're not looking for them like vertically, right? So então você pode olhar e falar um pouco do que ele tem nas mãos. Então vamos imaginar que você é um time que não tem nenhum pivô grande, nenhuma pessoa realmente dominante. Você tem alguns que vão fazer bloqueios, mas que você quer tentar fazer um jogo não tão focado dentro. so slower players is one way to say it all right, claro, so, não mais uh, who wants... all right so let's just talk about five-man center so we're talking about again early offense our big whoever the other team center is guarding has to always be headhunting looking to set screens and transition if you're going to play this style então se você vai jogar nesse tipo de estilo o, o pivô vai estar sempre tendo que olhar e tentar fazer bloqueios dentro do seu ataque okay. And then let's, let's give these guys. as they're our shooters? And I know everybody's going to be like, oh, Steph and Clay. But I'm talking Ian Clark, Jordan Poole, Damian Lee. We've had other guards, you know, uh, two-way players or guys that weren't drafted still have success in this. All right. Então, so vamos... these are our two shooters. Vamos dizer que esses dois aqui são os dois arremessadores. E muitos de vocês vão pensar, vão lembrar sempre do Clay do Steph. Mas na verdade ele está falando Ian Clark, está falando Jordan Poole e vários outros jogadores que tiveram sucesso. com esse ataque jogando nessa posição de arremessador. and this is kind of our uh we we'll call him our decision maker, right? Maybe our point guard, but we need this guy to have a ton of patience. He's the one kind of facilitating. Talvez então, esse cara vai ser o facilitador, o cara que vai tomar as decisões, que vai estar tá realmente controlando eh esse jogo. And then, I guess if we're talking like our four man, maybe he's just stretching the floor. Maybe he can shoot it, maybe he's another big, but same, he's got to be smart and be able to screen. Então esse vai ser o 4 do time, é o 4 que vai abrir um pouco mais, que de repente vai poder dar um arremesso de fora, vai abrir espaço para os outros jogadores e tentar jogar inteligentemente. Vamos cedo agora. All, right. so biggest thing I want to say is where's my decision maker? Who uh right here. So you're you're the guard. Hold on, come to half court with me. You guys are all trailing, right? This is então, aqui, a gente tá numa transição, todo mundo está indo para o ataque numa transição. Our two shooters got to bust to get down the floor, all right? So let's just say, uh, where are my two shooters? Cadê os dois arremessadores? And and here. You guys follow me. vocês têm right? que estar sempre correndo o mais forte, o mais rápido possível para chegar no ataque rápido. So what we want to do is make the defense have to think early. Então o que a gente quer fazer é fazer com que a defesa tenha que marcar o quanto antes mais cedo possível. Oh, right, so these guys, these guys down the floor and say uh you come over here. This is our big. Our two shooters are on the same side. Tão os dois arremessadores estão no mesmo lado. I'm, I'm trying to match up, right? I'm scrambling defensively. It's early. Tão defesa, a defesa tá tendo que se virar para ver como que eles vão encaixar nessa volta para para defesa. Uh, you come out here. Go. Your guard on You're him. All right, so we're trying to get matched up. It's early offense. Come set a pin down on me. Come set a screen. Go. Are we switching? Are we not? Então, right away. It's like, you know, it's not something you go over all the time as guards. Então você já tá começando a criar alguma coisa para a defesa se preocupar, é, tem um bloqueio, vai o marcador vai trocar, não vai, vai sair por cima, já começa a criar algum tipo de dificuldade nessa, nesse ataque bem no início. Maybe maybe we're cross matched because of the transition. I'm a center muitas vezes pode estar tá, pode estar tá acontecendo já um desequilíbrio porque isso é uma é uma transição isso é um contra-ataque então pode Go ser right que tenha um marcador right. seja um pivô marcando o lateral que esteja ali então já pode ter algum tipo de dificuldade come so now, come ele é um pivô I know, I know really mas ele sabe What que ele é um bom arremessador. O que, que ele vai fazer I don't, right. Ele é um pivô, my, mas ele não sabe o que, que ele tem que fazer ali. Ele troca, ele não troca, ele ele vai atrás do chutador. E agora, yep. a partir do momento que teve esse, essa troca ali, você já pode acabar tendo uma opção simples já nesse primeiro momento já tem uma Go uma pessoa livre. Então esse bloqueio de de armador ou

eles fazendo bloqueio entre eles já no início do ataque pode ser a melhor coisa que pode acontecer se você quiser jogar dessa forma So if we don't have a ton of shooting right maybe we got one or two shooters but three other people aren't shooters we need to create some space to get these guys open or to get us easy looks and it's going to happen from our scorers or playmakers who can get to the basket setting screens então, muitas vezes você pode ter um ou dois arremessadores no seu time. Então, é importante também que você consiga criar espaço para os outros três, para que eles consigam driblar, penetrar na sexta é, e tenham esse espaço para poder fazer isso do outro lado. Então, esses dois que tão, que são os arremessadores, que são os criadores do ataque, é importante que eles tenham sempre juntos ali para poder confundir a defesa. Esse é o grande. Yeah. É o grande. É o Shooter e o Mario, o arremessador está ali embaixo. We're early, you Então, esse aqui é o início do contra-ataque, é a chegada do contra-ataque. Eles estão Stay chegando here. aqui ainda. No, you're still on. You're still on Não, offense. vocês estão aqui, vocês estão no ataque, chegando no ataque. So Enquanto esses dois aqui estão se embolando aqui, um vai bloquear o outro, enfim, enquanto está acontecendo aqui? Our shooter did his job, got down the floor, right? O arremessador fez o trabalho dele e chegou o mais rápido possível lá no ataque. So now I'm guarding the shooter. Your mesh up set the back screen. Good, that's fine. This going to be wide open because I'm guarding the best shooter on the floor. I'm not going to guard that. So Maybe it... if I do and give support, now you're going to be open, right? Então o arremessador chegou cedo no ataque, fez esse bloqueio, né, na, nas costas do jogador. Ele estava marcando o melhor arremessador do time, ele não vai na ajuda. Então provavelmente ele vai ficar com o cara dele, então o outro que sofreu o bloqueio vai sair livre. E se Vamos por acaso trocarem, mais. alguém aqui vai ficar livre. players not used to guarding, the Quanto mais cedo vocês chegarem no ataque, todo mundo chegar Muitas vezes a defesa vai ter que marcar jogadores que eles não estão supostos a marcar. Então vamos pegar quem estiver mais próximo deles. Most important guy, I don't care if they're a point guard, small forward, center. If you have a good decision maker in transition, the biggest thing is that they're patient so that this stuff can all unfold. Então, o mais importante, não importa se é o armador que está aqui, se é o 4, mas é importante que esse cara que tem a melhor tomada de decisão, que ele tenha essa bola, que ele seja paciente, que ele fique com a bola enquanto todo, todo o resto está acontecendo. Então, no nosso caso, sim, nós tivemos Draymond Green e Iguodala serem esses decisores. Nós também tivemos outros jogadores que acelaram, incluindo Berjão, Juan Toscano, um jogador não-draftado. Então, é sobre encontrar pessoas que têm o IQ para entender como isso está acontecendo. Então, muitas vezes para o Golden State foi o Draymond Green, foi o Igor Dala, é, mas também algumas vezes foi o Anderson Varejão. É, o importante é procurar e achar os jogadores que têm essa paciência, que tem a inteligência né, do que de entender o que está acontecendo em volta da quadra para que ele tenha, ele possa fazer esse passe. E depois é a mesma ideia. Se um dos meus you want to run through, come under the basket, você pode correr, a toda, pode vir cá. come through, come through. You know, we can set a guard-to-guard -guard pin here, and then our big man's cleaning it up. for a shot, hit him, pode hit him, pop out, hit him, post up, all right? And now we can start getting off the ball, off the block. All right. But the idea is can we get our best shooters down the floor so we can get guard guard pins, back screens when the defense isn't set yet? Então a ideia principal aqui, na verdade, é conseguir que os principais arremessadores cheguem o mais rápido possível antes de todo mundo no ataque, A partir do momento que eles estiverem lá, que eles façam um bloqueio entre eles e depois disso você começa a fazer bloqueio nas costas, você começa a se mexer para que a bola consiga me é, criar as desvantagens necessárias no ataque. Can we get uh, the white team just to step off right now for a little bit? Good. All right. Let's, let's go over uh, what we call split cuts. But if you have, let's just say right now you have two bigs that can't shoot. How are we gonna create an advantage? One way to do that, and what we did for take the ball up here. Uh, Ten, come here. So a lot of teams defensively won't guard you if you can't shoot on the perimeter. What you can do then is put shooting big on the block. Go ahead, hit it here. Throw it here. If he has the ball here, I can't not guard him anymore. So you just occupied one defender. Então, na verdade, o que você pode fazer para tentar melhorar um pouco a situação é botar o grande que não tem arremesso sempre jogando ali embaixo. Porque ali, se ele receber a bola, não tem como o cara ajudar. Ele vai ter que marcar de alguma forma quem está com a bola, mesmo que ele não seja um arremessador ali, ele leva perigo. Então, eu quero usar esse cara agora para ser o cara que vai direcionar o ataque it's hard as uh, let me get let me get two defenders out here defensores just two you guard uh, nine your guard right here it's hard being a defender and the ball's down here to not want to go help a little bit então, é, é difícil para o marcador que está nessa posição aqui quando a bola está lá no, no embaixo de não descer para ajudar é difícil esse marcador não descer um pouco para ajudar All right. our other nine shooter can be here move over a little bit This vai mais para o lado. Right Aí, here. aqui o outro, arreme... outro pivô out que out não here. é arremessador fica por aqui. Então, se você está aqui, você é um grande que não arremessa, provavelmente a defesa so vai estar tá ajudando the lá finder. dentro. Então, a coisa mais importante desse pivô que não tem arremesso é ser um excelente bloqueador para os outros. So he's a shooter. Ele é um, ele, ele é um arremessador? So you're up. Então você vai estar um pouco mais próximo. Non -shooter. Não é arremessador. I can be here. So be useful. You go set a screen right here. Go up. All right, Now we might get a shot here. a vamos dizer que ele é um arremessador, a partir do momento que ele recebe, ele vai ter que marcar nice porque bet. ele vai estar com medo desse cara matar a bola. Maybe I Dive.

Uh, 34, you come here. Yeah. You go back out. Go back out. You got, you're guarding him now. Pass here. Passou. We go down to the block. Stop. <laughs> Depending on who your personnel is, let's just say these, these guys can both make a three. Maybe they're not knockdown shooters, but they're probably going to chase. All right, say he can really shoot. Vamos, let's, vamos, vamos let's change que esse and say he's a shooter. This a um, um shooter, esse right. aqui é um jogador, um okay. We throw it down here, and we go, we go and set this split cut. All right. We want to be able to make sure we're not here so he can get under easily or over easily, but give him a good angle where we're right here, where he's got to run into this. You're looking here for a shot. So let's say you just pursue. Vai você vai atrás, ele. might be open for a shot. Pode ser o suficiente para ele estar tá livre para um arremesso. If we play traditional defense. Se, go again. se você marcar uma defesa tradicional, ele vai estar tá livre ali naquele, naquele bloqueio. Throw here, throw it here, throw it down. Again, go set it. Let's say stop here. If they're gonna switch, se eles vão trocar, right, se eles forem trocar, lot of teams will do, muitos times vão fazer isso. This Right, vai to abrir the a possibilidade para você cortar e pegar essa bola para a bandeja. Back. Então, tradicionalmente, você vai conseguir esse arremesso se os se o time, se os defensores so trocarem so a defesa, provavelmente so vai aparecer a oportunidade if do are, corte. E é importante que o seu seu jogador grande consiga ter o fundamento de fazer esse passe picado e curto. So uh, you go over here. My here. Se você está jogando com dois que não são arremessadores. Five, the, the so got, então tem o pivô ali o 5 e center. o 4 tá tá no bloco passa no pivô go down here stop you think this guy's ever had the guard like this on the perimeter before Você acha que esse cara esse pivô grande alguma vez já marcou tão longe da cesta so now he's like what the heck am i doing he's going like this Initially when you're in this position as a big, you're dropped, you don't know what else to do. This is how you always do it. At that point, you're big at all costs. Has to make sure he sets the screen we're going to have a wide open shot. Então na verdade, o marcador nunca, não vai estar tá acostumado a marcar Come ali. On. Provavelmente ele vai descer para ajudar, Come que on. é onde ele fica mais confortável. Então assim, o seu pivô tem que nessa forma tem que ir lá e fazer o bloqueio para conseguir um arremesso livre pro seu jogador. Huh? Ah, right, let's uh let's reset it. We're here again. Again, what will probably happen to hit here, hit here, stop. As he goes here, this guy's full panic mode. He sees the shooter coming off, you're going to probably jump out a little bit. You're going to, your big anyway, probably going to seal. Então, depois de algum, alguma jogada, esse grande vai entrar em pânico quando vê que ele vai fazer um bloqueio para o arremessador sair. Ele vai acabar saindo, e aí a oportunidade é cria a vantagem para o pivô cortar e receber essa bola perto da cesta. And I just want to say this again. I got it here. Go set it. Slip, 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 slip. You got to make a good pass. All right. You don't want to get deflection. tal de novo, pivô ali tem que ter esse fundamento desse passe curto, passe picado. Now to get the weak side involved, right? We're still going off-ball screen. We're not just going to leave them on an island. Let's have you come up the floor a little bit. Então, vem um pouco mais para cá você. Vem para cá. You're right here. You're right here. All right, let's get one more defender, please. Mais um marcador. If these guys can both shoot? Se esses dois caras aqui são bons arremessadores, são consegue arremessar? Even better. Melhor even better. ainda. But, let's say uh, we have a more athletic wing or somebody who wants to get to the basket. Então, you're probably going to want him coming up this first. Tava então, vamos imaginar que aqui é um cara mais atlético, que gosta de, de atacar a cesta. A gente vai ter ele aqui saindo do primeiro bloqueio. All right, so swing it here. Passa para lá. This is our center. Help you out. Tá drops. com a bola.

Again we got a non-shooter. Boom, come on. Passa, Set it. Você segue ele. Curl. And now you're coming off. And now he sets the screen and you're coming off. All right? that's it. The, the idea is to get our shooters the most active in setting screens and drawing the deep create opportunities. Então sempre que tentar criar essa oportunidade para os arremessadores dentro dessa movimentação, e sempre tentar fazer com que a defesa tenha que se preocupar com com o jogador que está com a bola, mas também com esse jogador que está vindo pelo bloqueio. Vamos imaginar que here. ele ainda é o seu melhor arremessador right. do time. Agora troca de posição. Então ainda é o melhor arremessador, você quer que ele faça bloqueio? And you just come set another back screen. He's terrified, right? Because he's um the best Set the back screen, rim. And again, now, now, you're already here. The ball's here, and now you're again setting right here. Yeah. And, um and now we're coming off. You'll have gotten out. Dive. All right. All right. So the idea, overall, is just to have our best shooters be good screeners in transition. And if you have non-shooters on the floor. Então na verdade a ideia é sempre ter os melhores arremessadores começando os bloqueios, fazendo bloqueios nas costas. E se você tem jogadores que não são arremessadores, você tenta colocar eles lá embaixo no bloco e sempre utilizar eles para fazer bloqueio fora da bola. E ele está falando que o Varejão foi um dos melhores yeah. que eles tiveram nessa questão de fazer o bloqueio e de usar o mão a mão com os jogadores.